With you. Come on, slide. Affari, Liana. Passa pra você ali. Go! Vamos lá! Pra você ali. Go! Pra você ali. Afri. Puxou! Qual que é o chicano? Yeah. Onde é que é o chicano? Where are your shoes? Huh? Where are your shoes? Dad, why did you say that? Now make you wrong. Where are your shoes? Quando ficou chicane, pequeno. Ah, o taco chicane, o taco. That's your shoes. O chicane fica aqui.